Conta uma antiga lenda que na Idade Média, um homem muito virtuoso foi injustamente acusado de haver assassinado uma mulher. Na realidade, o verdadeiro autor era uma pessoa muito influente do reino. Por isso, desde o primeiro momento, se procurou um bode expiatório para encobrir o culpado. O homem foi levado a julgamento já sabendo que tinha pouca ou nenhuma chance de escapar ao terrível veredito, a forca. O juiz que fazia parte do complô tratou de dar um aspecto de julgamento justo e para isso disse ao acusado: conhecendo sua fama de homem justo e devoto ao Senhor, deixaremos nas mãos dele o seu destino. Vamos escrever em dois papéis separados as palavras culpado e inocente. E você escolherá um deles e será a mão do Senhor que decidirá o seu destino. Logicamente, o mau juiz havia preparado os dois papéis com o mesmo escrito culpado. E a pobre vítima, mesmo sem saber os detalhes, dava-se conta que o sistema proposto era uma armadilha. Não havia escapatória. O juiz ordenou ao homem que tomasse um dos papéis dobrados. Este respirou fundo, ficou em silêncio por alguns segundos com os olhos fechados. E quando a sala começava a ficar impaciente, abriu os olhos, pegou um dos papéis, levou à boca e o engoliu rapidamente. Surpreendidos e indignados, os presentes o reprovaram sonoramente. O que você fez? E agora? Como vamos saber o veredito? É muito simples, respondeu o homem. É só ler o papel que ficou, e saberemos o que dizia, o que eu engoli. Isso pode ser nada mais que uma lenda, mas seja ou não seja, a lição é sempre manter a calma, mesmo nas situações mais desesperadoras. Soluções criativas aparecem quando mantemos a calma e a serenidade.